Ainda bem que o cara era mecânico, não era médico. Seja bem-vindo, líder. Aqui é o Júnior Souza, com mais uma sacada de liderança e agora também com uma sacada de time. Como trabalhar em equipe, né? Recentemente, mandei fazer um serviço no meu carro, uns dias atrás, e agora ontem mandei trocar o óleo e o cara encontrou uma ferramenta, uma chave que o mecânico que mexeu no carro esqueceu dentro do capô do carro lá, né? Ainda bem que o cara é mecânico, não é médico. E o que que isso tem a ver com trabalho em equipe e liderança? Imagina só o médico quando ele tem que se preparar para uma cirurgia, ele chega lá, uma cirurgia detalhada, e mexe, costura. Ele precisa de uma equipe que faça toda o background dele. Por quê? Para ele entrar em cena para fazer aquilo que ele tem que fazer. E simplesmente aquilo e mais nada. O que que a equipe de um médico faz? Ela conta quanto de algodão tem, quanto de sutura tem, quanto de linha tem, que equipamentos vão ser usados, quantos bisturis, quantas tesouras, quanto de anestesia, quanto de agulha, quanto de seringa. Ele sabe tudo. E antes de fazer de fechar a cirurgia, é conferido passo a passo, conferido item a item, se está tudo sob a bancada. Para quê? Para não fazer como o mecânico do meu carro fez, esqueceu uma ferramenta lá dentro do capô, esqueceu algumas coisas lá dentro. E olha que a gente escuta tanta notícia de erros médicos justamente por causa disso. Justamente por causa dessa situação de deixar equipamentos dentro das pessoas. Qual a importância de um time engajado? É que não precisa o líder falar, ô, confere quanto de sutura tem, confere quantos algodões, nós vamos fechar o paciente, confere se não tá ficando nenhum bisturi. Não, a equipe já sabe o que tem que fazer. Por quê? Porque ela tem engajamento, ela tem entrosamento. O convite que eu quero fazer para você criar engajamento junto com a sua equipe. Para criar engajamento junto com a equipe, a sacada é muito simples: seja presente na vida dessas pessoas. Antes de começar a cirurgia, antes de começar um procedimento, antes de qualquer coisa, antes de chegar na hora de jogar, antes disso tudo, você precisa falar para a sua equipe como você gosta de trabalhar, o que você gosta de fazer. Fica imaginando o seguinte: um médico que não fala nada para a sua equipe. Como é que faz isso tudo? Há um tempo atrás, aqui em Londrina, um cardiologista chamado Gregory, ele colou o coração de uma senhora com Super Bonder. E olha o entrosamento que ele teve com a equipe dele. Ele simplesmente, no meio da cirurgia, ele não estava conseguindo dar o ponto no tecido do miocárdio, e ele falou pro cara, ó, busca um Super Bonder. E buscou um Super Bonder e colou o coração da mulher. Ou seja, para isso eu preciso ter engajamento, eu preciso ter conhecimento, eu preciso saber de várias coisas. E a minha equipe precisa saber do que eu sou capaz de fazer também. Trabalho em equipe é você acreditar, não somente acreditar no outro, mas você saber do que ele é capaz de fazer. Quando você sabe disso, você confia que ele vai fazer a coisa certa. Depois de um tempo dessa história do colar o coração da mulher com Super Bonder, nós estávamos viajando, eu e minha família, fazendo um curso, e meu filho se acidentou, abriu uma avenida na testa aqui. Eu liguei para um cirurgião plástico, amigo nosso, e ele disse assim: você tem Super Bonder aí perto? Junta bem juntinho, bem bacana, para não ficar uma cicatriz muito grande, passa Super Bonder. E a testa do meu filho foi colada com Super Bonder. Ou seja, eu preciso confiar e saber do que mais essa pessoa pode fazer. Espero que você tenha gostado da sacada de hoje. Eu quero pedir para você, compartilhe comigo o que está acontecendo na sua vida de líder, de trabalho, o que já mudou. Todos esses 90 e poucos vídeos que eu estou fazendo, de uma forma bem simples, manda um e-mail para mim. Você não precisa escrever aqui embaixo, você não precisa deixar comentário, manda um e-mail para mim, junior@acordardh.com. Acordar, D de desenvolvimento, H de humano.com. Manda para mim a sua história. É muito importante para mim saber o que está acontecendo aí com você do outro lado, para que eu possa poder criar conteúdos ainda mais ricos para você. Compartilhe esse vídeo, se inscreve aqui no canal do YouTube, aqui no canal do YouTube. Se você está no Facebook, curte a página e compartilhe com seus amigos. Um grande abraço, a gente se vê amanhã com mais uma sacada de liderança. Até amanhã.